só, já esse é o dia da transferência das canudas aqui, ó. A daqui que tava aqui morreu, mas deixou esse material todo aqui. Ainda fez material. E o que que acontece? Nós temos uma aqui pequenininha, aqui numa caixa pequena. Aquelas caixas que eu já disse como que eu acho dela. Aí nós vamos agora transferir. Transferir para aquela ali. E botar lá no lugar que tava a outra. Então aqui é dois machos aqui remexendo aqui. Então aqui a gente vai fazer aqui. Vou tirar o máximo de alimento ruim, é porque o alimento dela tá numa estrutura quadrada e ali é retangular. Mas a gente consegue. Nunca fiquei. Bom, gente, pra realmente aqui, levantar aqui o plástico, ó. Tá aqui, não tá muito grande, mas tá aqui, ó. Aqui nós vamos tirar aqui. Rápido aqui. Tá o ninho da abelha. A rainha deve estar aqui dentro. E aqui a gente já transfere de imediato aqui para as crias ainda aqui. Aqui a gente pega essas crias e bota em qualquer lugar. E as crias que ela estava fazendo. Aqui, ó, sem danificar nada. Deixa aqui do lado. E aqui eu vou tirar esse material, que é o alimento da abelha. Tem pouca coisa, ó. Pouco alimento. Deixa aqui esse mais. Olha aqui se a rainha não tá por aqui por dentro. Vamos assim, colocar a caixinha aqui, não tem alguma coisa? Não. Então, é. Quer que eu pegue? Não, eu vou. De 8. Aqui nós vamos. Tirar esse ali. Ó, duas. Zé, mostra aqui, ó. Duas áreas de lixeira. Ó, uma aqui e outra aqui. Como eu disse para o pessoal, aqui é bom. Outra aqui, ó. Tem, três, deve ter outra. E é uma caixa pequena. Separa, né? É. Isso aqui é o alimento da abelha. Meta, vai fazer o que com essa caixinha? Eu vou levar para casa para mim fazer um negócio lá. Mas eu morro. É segredo. Por enquanto não. Eu vou desmanchar. Eu tenho outros pedaços dela lá. Olha, mas tem mel, né? Tem melzinho. É gostoso. Isso aqui é bom para fazer a tratinha. Isso aqui tem muita própolis. Isso aqui é a resina da canuta. Canuta não bota, não tem gel próprio. Aqui tá o turno da abelha. Rapaz, eles começaram tão bonzinho aí e morreram, né? É, deve ser. Mas acontece. A natureza é assim. Aí tu bota, aí, bota agora deixa a caixa que vai cair o visor tão todo. Pronto. No jeito. Bate aqui, já tem. Não tem visor aqui. Aqui tá o tom da abelha. Pode deixar, né, irmão? Pode parar. Pode. Beleza. Mas só tô botando aqui. Essa caixa eu consigo aí. Já tem. Abre aqui. Vou torcer lá em cima.
Aqui, pessoal, outra. Tá aqui, ó. Agora, ó. Tá apresentando uma folguinha aqui, ó. Tô muita resina. As que estão aqui. É bonito, né? Aqui, ó. Tem muito material aqui, ó. É muito forte aqui, ó. Aí, ó. Muito aí, material. Ó. Aí, as crias, muitas esse crias. Esse tá bonito. Deixa eu ver aqui se eu consigo ver uma realeira. Olha isso. Gente, olha aí o tanto de crias que tem essa abelha. Ela tá trazendo aqui. Olha o disco que ele corta aqui, ó. Dá uma luz aqui. Ali, ó. O disco que é helicoidal, ó. Tá vendo? Isso que ela tá fazendo helicoidal. E aqui tem muita resina, ó. Essa resina aqui é rica em própolis. Essa aqui, ó. É, isso é muito rica em própolis. Então, gente, a gente vai fechar por aqui. Vai ser um vídeo curto só pra mostrar pra vocês. Ó, tanto lá. Olha aí, pessoal. Agora tá lá, ó. As abelhas já estão entrando. Fui transferido agora pra caixa Super Santos. E aqui tá, aqui é a maior. É uma bagaceira aqui, estão voando até umas horas. Que bicho voador mesmo. Olha aí, ó. Ela já chegando lá, ó, com pole. Olha lá, ó. Já estão entrando, ó. Já acharam. É muito rápido. Rápido demais. Tá isso, gente. Isso aqui é a Canudo. É uma das abelhas do gênero Scapa trigona. A gente fecha por aqui. Mostrando pra vocês que é muito fácil transferir a abelha de uma caixa pra outra, se você tiver num caule. E mostrando quando você tem uma caixa bem otimizada, como a abelha vai bem.